Este é o projeto Mukashi no Anime. Novamente aqui, seguindo a lista, temos a película de classificação de numeração 20. Né, a 20ª película aí. Então, os comparativos aqui desta película. Decapitação praticada pelos inquisidores na Espanha de 1897, aqui proposto pela Gazeta de Petrópolis. Podemos trazer aqui informações que os jornais antigos da época não possuem dados deste filmete, né, desta película. E não há relatos ou referências destes curtas, não só deste como os demais, sendo então considerados perdidos, tá? Isso se de fato forem brasileiras estas películas. Mas, voltando a esta película, não existem dados, nem mesmo na Cinemateca ou no Arquivo Nacional. E também, exonerando as evidências aqui da Gazeta de Petrópolis, tirando essas evidências, também não existem outros indícios que possam trazer aqui se de fato esta película é brasileira ou não. Apesar que o próprio nome já entrega a sua possível nacionalidade. Sendo assim, os estudos apontam uma película estrangeira que se criou dentro dos estúdios de Thomas Alva Edison, né? Aí, sob a direção então de Alfred Clark, a película se chama The Execute of Mary, Queen of Scots, de 1895, ou como todo mundo gosta de falar, A Execução de Mary, né? Na Escócia. Na Escócia, ou Scots. Bom, esta película aqui, ela é de 1895. Vemos aqui proposto neste curta a cena onde ocorreu a decapitação da Rainha Maria da Escócia, né? Obviamente isso é apenas um curta de um filme produzido. Ninguém foi morto de verdade, tá? E podemos trazer aqui também as observações em relação ao ano, o período. O ano de lançamento desta, de 1895, antecede das películas aqui propostas por Victor de Maio no Teatro Cassino Fluminense, em 1897. Então, sendo possível, sim, a sua utilização e autoração no título do mesmo. Deduções do livro de Capilaro sugere também algumas películas dos irmãos Lumière. Tendo em vista aqui um ponto interessante, neste período final aí da era vitoriana, o sistema de patentes, direitos autorais, copyright, não tinha a ênfase e a tecnologia que possuímos hoje. Com isso, diversas películas de William Kennedy, os irmãos Lumière, Thomas Edison, George Smalley e outros foram disseminadas, né, por diversas partes do mundo, né? E estas tiveram aí apropriação, né, indébita, porque muitas pessoas utilizaram destes filmes para exibições, tomando ali os direitos para si, os créditos para si, né? E como nesta época esse sistema de direitos autorais era um pouco diferente,
demorava-se muito tempo para descobrir alguma coisa de fato, né? Sobre a utilização desses filmes, né? E, né, a ativação ali de fato das suas patentes. Então era muito difícil, né, deduzir quem estava utilizando ou não. Mas enfim, os links estão na descrição aí, tá bom, galera? E este foi o vídeo de hoje, tá? E logo traremos, assim que encerrarmos aqui esta lista, diversas deduções, observações e outros pontos e análises que serão feitas, tá? Este foi o vídeo de hoje e tchau.